só pra vocês rapidinho as mudinhas aqui, eu vou lá ajudar ele. Deixa eu dar um zoom. Então não ligue o barulho de fundo. Ó, isso aqui é tudo lá do viveiro. Pitanga preta. Tá bonitinha essa, as formigas não pegaram. Deixa eu mostrar aqui pra cima pra vocês. Aqui as cortadeiras pegaram quase todas. Eu quase morri de infarto a hora que eu vi, mas eu vi em vários vídeos aí um monte de gente falando que quando as cortadeiras pegam é porque a planta não tá boa. Não ligue o barulho de fundo. E aí depois ela rebrota melhor. E realmente, ó, tá rebrotando. Essa aqui é uma cereja do mato. Isso aqui é tudo do viveiro, tem planta aqui não, vou mostrar as que não são. Essa aqui é alvaia, minha mãe fala que é uma delícia. Já tá rebrotando também, ó, dá pra vocês verem os brotinhos? Aqui, que era essa? Ah, essa aqui eu comprei, essa aqui é fruta do conde. Essa formiga não pegou. Essa aqui foi lá do viveiro também, a jabuticaba. Também foi comida inteira, agora tá rebrotando. Esse aqui é limão bugre, ou cravo, né? Tem vários nomes, limão vermelho. Esse foi comprado. Outro limão vermelho, limão bugre. Uma bananeira, todas essas foram compradas. Aí esse aqui é do viveiro também, ó. A nespera, você pode olhar aqui, que os galinhos estão tudo comidos. As formigas pegaram de jeito, ó. Nesse ângulo acho que dá pra enxergar melhor. As formigas acabaram com as folhinhas dela. Mas ela já tá querendo rebrotar também. Aí aqui tem um pau d'alho. Eu não sabia que isso aqui existia. Mas a gente foi lá, é nativa também, ela dá meio grande. Já tá rebrotando, as formigas também deram fim no coitado do pau d'alho. Mas ele tá começando a querer brotar. Deixa eu ver se eu mostro aqui pra vocês. Tem umas folhinhas assim, ó, saindo pequenininho. Isso aqui, a casca cheira a alho, as folhas também. Você pode usar o substituto do alho. Aqui um coqueirinho, que também a gente ganhou lá no viveiro. Aí aqui é a fruta nossa mesmo, que a gente trouxe. Então essa aqui era um bonsai de amora do Robson. Finalmente ele vai ter um lugar, tá começando a brotar, ó. As formigas fizeram a mesma coisa, depenaram, mas agora tá brotando de novo. Aqui tem uma uma mangueira. Eu tenho que dar uma podadinha nessa parte de cima dos galhos aqui para pegar mais sol nela. Ali atrás a gente plantou duas goiabas, pezinho de goiaba, da casa que a gente tá alugando lá. Tinha uma goiabeira, aí brotou no chão, que caiu bastante goiaba. A gente pegou duas mudinhas. Ó, goiaba. Então esse foi a gente que trouxe. E tem 4 pezinhos de café ali do outro lado, que eu também comprei. Mas eu vou comprar mais, porque eu preciso ver a quantidade que a gente precisa pro ano todo. E aqui a gente vai plantar orgânico, como eu já tinha falado pra vocês. O que é para consumo próprio, mas o que sobrar a gente quer vender. Então a gente almeja uma hora, né, ter uma plantação grande. A gente vai começar com o consumo próprio para poder comer direito. Então eu preciso ver a quantidade, porque não é só pra mim, é pros meus pais, pros meus irmãos também. Ah lá, o Robson, assim. Aí tem esses piquetes aqui, é o meu vizinho, o piquete de cima é meu pai. Lá a gente vai plantar também. Agora eu vou subir, porque eu tenho que regar lá em cima. Lá tem uns pezinhos de abóbora já, que a gente plantou também, que eu comprei. E tem pé de mandioca, que minha tia deu, aí a gente plantou. Aí aqui tem mais plantinhas, depois eu vou mostrando pra vocês. Desse lado aqui do meu buraco, que vai ser o lago, tem araçá, que também é uma plantinha nativa. E aí tem ipê, tem plantas mais altas, né, que daí não são frutíferas. Isso aqui é tudo madeira que saiu do buraco aqui, ó. Madeira quebrada, podre, tá vendo? Tem mais árvores caídas. Aí a gente tá removendo a madeira do buraco pra limpar. Então isso aqui é tudo coisa que tava podre, tá? Não é coisa que foi cortada porque a gente quis, não. A gente foi tirando ali. Pelo contrário, na verdade eu tô plantando pra ter mais árvore. Então, ó, tem árvore caída ali, tá vendo? Podre. Isso aí tudo a gente vai tirar pra limpar, ó. Uma enorme aqui que caiu, ó. Então a gente tem que tirar tudo aí pra deixar bonitinho, pra depois arrumar pra colocar os peixes. Olha lá, bonita lá em cima, ó. Laila! Vou lá ajudar o Robson.
Desculpa a respiração ofegante que eu subi esse morrão aí. Meus pais acabaram de chegar lá embaixo, aniversário da minha mãe hoje. Aí ela veio aqui dar um help. Vizinho lá fazendo a casinha dele, ó, que benção. A nossa logo a gente vai começar a fazer a fundação ali também. Tô comprando os blocos. Aí aqui a parte de trás. Aqui já estão os pezinhos de mandioca. Olha que bonitinho. Os pezinhos de mandioca. Isso aqui tá meio manchadinho, acho que ele tá precisando de alguma coisa. Ué? As formigas deu fim aqui nos toquinhos, ó. Acho que eles estão ficando muito molhados, acho que tá molhando muito, tem que molhar menos. A formiga começou a comer. Começou a comer porque não tá muito lá aquelas coisas. Ó. Mas vamos ver se elas não deram fim nas minhas abóbora que eu comprei esses dias. Essa aqui é uma carreirinha de mandioca. Ah, minhas abóboras aqui, tá bonita ainda. Lá embaixo eu plantei uns pezinhos de pimenta também. E é isso. Ali a gente tem um ipê, ali embaixo, já que eu plantei também. Aqui, ó, o fundo canavial. Meu sonho é daqui a um tempo conseguir comprar esse pedacinho aqui, conversar com a mulher, só da árvore pra cá, ó. Que dá bem no meu quintal, aqui no fundo, né? Aí é que eu consigo daí criar uns bichinhos. Mas vamos ver se dá certo, né? Se Deus abençoar, dá certo. Então são essas mudinhas que a gente tem, ó. E agora tem coqueira não também.